Satisfação, mas o freestyle que contagia é massa. Antes de sair em casa eu falei pro filho, aí o filho me respondeu: pai, pra onde tu vai? Vou quebrar uns babaca lá na Cajumá e caçada. Tu continua ou não? Porque tu sabe que aqui eu já te invoquei. Vê, a discórdia fez a invocação, só que a invocação do meu foi o que lhe ressuscitei. É invocação, eu tô equivocado, tu tá totalmente aí emocionado. Eu controlo o meu QI, devia mudar. E a tua rima, ninguém te ajuda. Usa complicado, tá todo enrolado. Parece linha Zebrão do Mói, todo capado. Mas aqui eu vou dizendo na parada, se mostrar comigo é só sequência, mano, de rachar. Ei, mas só que o que tá aqui, tu tá baixo. E tu sabe que na rima não é fluente. Sai da minha frente, no teu pra se teletransportar. Ô vagabundo, seu verme insolente. Verme insolente, aqui tu se caguenta. Quer pagar que divertida aqui, teu verso de Vegeta. Eu te complico, amigo. Toma o cama, erra, corre perigo. Só que Vegeta virou vegetativo. E tu sabe que a ideia sempre que eu implico. Só que um lixo orgânico virou flow. E a substância virou um radioativo. Radioativo, pode padre pra tu. Que é a radioativo, pagou a saga Deadpool. Tu sabe, que é isso, pode pra. Posso me reconstruir, me regenerar. Tudo pra batalha! Quem terminou o verso foi a Saga Magnata. Barulho pra gente de A Saga. Barulho pra gente de Anache. A Saga Público. A Saga Fácil.